Uma festa que coloca todo mundo pra cantar os maiores sucessos da música brasileira. A ideia é colocar no programa aquilo que está sendo mais ouvido no país. Então, a possibilidade de navegarmos e ouvir tudo que está sendo ouvido, não só na rádio, mas como em todas as plataformas de internet, é o que vai dar esse frescor para o nosso programa. O povo está ouvindo e a gente está pondo na TV. Tudo que pintar nesse palco é sucesso. Essas malandras, assanhadinhas. O quê? Que só quebrar. A gente nunca teve um programa assim, né? Que reunisse todos os sucessos do momento num programa só, no mesmo palco, dividindo música e levando alegria pras pessoas num sábado à tarde. Naquela cama, tentei com o coração desprevenido. Jurei que te amava o pé do ouvido. Sabendo que você só estava ali pra mim. E aí vocês devem estar me pensando, ai, eu amei essa ideia, mas como é que eu faço pra colocar o meu ídolo aqui? É simples, é só você ligar na rádio, pedir a música do cara, é só escutar muito na plataforma digital. Quem faz o sucesso somos nós, é o público. Se o público ficar pedindo a música do seu artista preferido na rádio, se o público ficar dando cliques pro artista que ela gosta na internet, ela vai fazer o cara tá na televisão. O que acontece na balada, fica na balada. Não tá sabendo e ninguém pode falar nada. Se não, a casa canta, todo mundo. A gente vai posicionar os artistas, as músicas, num ranking. A ideia do nosso cenário é trazer um lugar quente, forte. Graficamente, o público vai ter a sua informação direta, reta e objetiva. Em terceiro lugar é fulano de tal, em segundo lugar é fulano de tal. Mais do que isso, é a grande festa que a gente vai fazer, sabe? Com diferentes sotaques, diferentes ritmos. O público pode esperar um programa com a cara do Brasil. Eu sou dessas que joga e não para, e que faz o que pensa só pra causar. Eu cheguei pra acabar com a tua marra, hoje eu saí de casa pra rebolar. Eu acho que essa diversidade é incrível. É ainda mais um país tão rico como o nosso. Vamos fazer o juramento do dedinho, juntar o meu midinho com o seu midinho. Vejo a hora de poder ver o programa, ver a reação das pessoas. É, eu acho que o brasileiro gosta muito de música. E toda vez que você sai, o mundo se desfaz. Quem fica, ficou. Quem? Pô, minha expectativa para a estreia, sem dúvida alguma, em primeiro lugar, eu tô muito feliz. Vai ser uma escola. Fiquei muito honrado quando eu recebi o convite. Lógico que eu aceitei na hora. Vai ser muito legal. Próximo sábado. Escuta aqui, vocês não podem perder de jeito nenhum. Só toca top. A gente se encontra aqui. Beijo.